Olá, meu irmão, minha irmã, bom dia. Sejam todos bem-vindos mais uma vez a esse nosso canal, nesse terceiro domingo da quaresma, dia 15 de março de 2020. Já vou pedindo a você deixar o seu joinha, o seu like, compartilhar também esse evangelho de hoje com seus amigos, com seus grupos, através daqui do YouTube, mas também no Facebook, no WhatsApp e no Instagram. Também é muito importante que você se inscreva no canal, assine o sininho para receber as notificações do Evangelho do Dia, que todos os dias vai ao ar às 6 horas da manhã. Seja bem-vindo esse domingo, dia do Senhor, como eu já falei, terceiro domingo da quaresma, dia 15 de março. De 2020. O evangelho de hoje está em João. O evangelho de hoje está em João, capítulo 4, versículo 5 ao 42, ou 5 ao 15, ao 19, ao 26, 39, ao 42. Você vai conferir aqui. Esse evangelho é meio que complexo, meio complicado da gente até falar, mas você vai conferir aqui na nossa edição e você pode pegar a citação. Também, se você tiver a liturgia diária, você já pode pegar e pode partilhar e ouvir conosco. Se você não tiver, vai pela Bíblia ou apenas ouve e escuta o que o Senhor tem a falar a você nesse domingo, nessa manhã de hoje, para o seu dia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus chegou à cidade da Samaria, chamada Sicar, perto do terreno de Jacó, tinha dado a seu filho José. Era aí que ficava o poço de Jacó. Cansado da viagem, Jesus sentou-se junto ao poço. Era por volta do meio-dia. Chegou uma mulher da Samaria para tirar água. Jesus disse-lhe: dá-me de beber. Os discípulos tinham ido à cidade para comprar alimentos. A mulher samaritana disse então a Jesus: como é que tu, sendo judeu, pedes de beber a mim, que sou uma mulher samaritana? De fato, os judeus não se dão com os samaritanos. Respondeu-lhe Jesus: se tu conhecesses o dom de Deus e quem te pede dar-me de beber, tu mesma lhe pedirias e ele te daria água viva. A mulher disse a Jesus: Senhor, nem sequer tens balde e o poço é fundo. De onde vais tirar a água viva? Por acaso és maior que nosso pai Jacó, que nos deu o poço e que dele bebeu, como também seus filhos e seus animais? Respondeu Jesus: todo aquele que bebe desta água terá sede de novo, mas quem beber da água que eu lhe darei, esse nunca mais terá sede. E a água que eu lhe der se tornará nele uma fonte de água que jorra para a vida eterna. A mulher disse a Jesus: Senhor, me dá dessa água para que eu não tenha mais sede, nem tenha que vir aqui para tirá-la. Jesus disse: vai chamar teu marido e volta aqui. A mulher respondeu: eu não tenho marido. Jesus disse: dissestes bem que não tens marido, pois tiveste 5 maridos e o que tens agora não é o teu marido. Nisso falasse a verdade. A mulher disse a Jesus: Senhor, vejo que és um profeta. Os nossos pais adoraram neste monte, mas vós dizeis que em Jerusalém é que se deve adorar. Disse-lhe Jesus: acredita-me, mulher, está chegando a hora em que neste monte, nem em Jerusalém, adorarás o Pai. Vós adorarás que não conheceis. Nós adoramos o que conhecemos, pois a salvação vem dos judeus. Mas está chegando a hora, e é agora, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. De fato, esses são os adoradores que o Pai procura. Deus é Espírito, e aquele que o adora deve adorá-lo em Espírito e verdade. A mulher disse a Jesus:
sei que és Messias, que se chama Cristo. Vai chegar. Quando ele vier, vai nos fazer conhecer todas as coisas. Disse-lhe Jesus, sou eu que estou falando contigo. Nesse momento, chegaram os discípulos e ficaram admirados de ver Jesus falando com a mulher. Mas ninguém perguntou, que desejas? Ou por que falas com ela? Então a mulher deixou o seu cântaro e foi à cidade, dizendo ao povo, vinde ver um homem que me disse tudo o que eu fiz. Será que ele não é o Cristo? O povo saiu da cidade e foi ao encontro de Jesus. Enquanto isso, os discípulos insistiam com Jesus, dizendo, Mestre, come. Jesus, porém, disse-lhes, eu tenho alimento para comer que vós não conheceis. Os discípulos comentavam entre si, será que alguém trouxe alguma coisa para ele comer? Disse-lhe Jesus, o meu alimento é fazer a vontade daquele que me enviou a realizar sua obra. Não dizeis vós, ainda 4 meses e aí vem a colheita? Pois eu vos digo, levantai os olhos e vede os campos. Eles estão dourados para a colheita. O ceifeiro já está recebendo o salário e recolhe o fruto para a vida eterna. Assim o que semeia se alegra junto com o que colhe. Pois é verdade o provérbio que diz, um é o que semeia, outro é o que colhe. Eu vos enviei para colher aquilo que não trabalhastes. Outros trabalharam, e vós entrastes no trabalho deles. Muitos samaritanos daquela cidade abraçaram a fé em Jesus por causa da palavra da mulher que testemunhava. Ele me disse tudo o que eu fiz. Por isso, os samaritanos vieram ao encontro de Jesus e pediram que permaneceram com ele. Jesus permaneceu ali 2 dias, e muitos outros queiram por causa da sua palavra. E disseram à mulher, já não cremos por causa das tuas palavras, pois nós mesmos ouvimos e sabemos que este é verdadeiramente o Salvador do mundo. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Queridos amados irmãos e irmãs, esse evangelho é tão grande, mas ao mesmo tempo ele é autoexplicativo, é uma história, uma narrativa, um fato. E por ser um fato, por ser histórico, ele é autoexplicativo. Se nós tivéssemos tempo para ficarmos aqui contemplando cada versículo, palavra por palavra, letra por letra, nós compreenderíamos muito mais. Infelizmente, o nosso tempo aqui no YouTube é um tempo pequeno, é um tempo curto. Nós precisamos correr contra o tempo e esse evangelho é um evangelho extenso. Mas eu quero comentar uma coisa. Aliás, 2 coisas. Primeiro, samaritanos não se dão bem com judeus. Jesus vai encontrar com uma mulher samaritana, o que era pior, porque se não havia unidade entre 2 samaritanos homens, muito menos uma mulher samaritana, podia dar ouvidos a um homem judeu. E nem muito menos um homem judeu iria querer aí uma conversa com uma mulher samaritana. Principalmente essa mulher, uma mulher tida como pecadora, uma mulher amante de tantos homens, que já tivera 5 maridos e agora havia o 6º que não era seu. Isso retrata uma pessoa que está vivendo um relacionamento errado, digamos assim, para a sociedade e para Deus. Mas Deus não exclui. Jesus vem ao encontro dessa mulher. É interessante notar que nessa leitura, a mulher teve 5 maridos e agora tinha mais 6. E o que ela tinha ainda não era dela, disse Jesus. Vai chamar teu marido. Ela disse, eu não tenho. Quando essa mulher diz, eu não tenho, ela se abre para viver um enlace de amor com Jesus. Ele é o novo esposo. Ele é o esposo da igreja. A igreja somos cada um de nós. Jesus é esse galã conquistador que hoje chega até nós no nosso trabalho diário. Em meio à nossa luta, em meio a nossas dificuldades. Aquela mulher tinha dificuldade de tirar água naquele poço. E Jesus chega de mansinho, até fazendo de conta que ele está precisando. Quando no fundo ele vem oferecer uma água tão viva que aquele que toma dele jorrará fontes. Será um manancial. E é isso que Jesus hoje quer fazer com você, meu querido irmão, minha irmã,
que me ouve nesta manhã desse domingo. Mesmo que você esteja atarefado, atarefada, na beira do poço de Jacó, aquele poço que Jacó bebeu, que os filhos bebeu, o poço da acomodação, está ali acomodado e todos os dias bebendo aquela água que não mata a sua sede, mas que todos os dias precisa ser renovado, Jesus hoje está aqui trazendo para você a água viva, a palavra de Deus, essa palavra que edifica, essa palavra que dentro de nós brota um manancial de vida. É isso que Jesus hoje, ele te convida a viver nesse domingo, o terceiro domingo da quaresma. Que o Senhor seja contigo, com tua casa, com tua família, e venha sobre ti nesse domingo, dia do Senhor, as bênçãos do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém.